Bora ali dar uma voltinha. Só para matar a vontade. Já é 10 da noite. Que amanhã eu não vou conseguir andar de moto, então vamos ali dar uma voltinha agora. Na Afonso Pena. Escapamento esportivo, Arache. Testando a câmera, testando o áudio. Vamos até o final da Afonso Pena e voltar. A moto tá toda suja. Ontem a gente foi pro acampamento da igreja. Moto fria, apaga mesmo. Vamos ver se com a viseira fica melhor o áudio. Já é 10 da noite, eu não. Tá meio frio, sem ninguém na rua uma hora dessa. Pra andar de boa. Esse relógio aqui tem que trocar, eu não tô sabendo trocar essas horas. Mas eu vou aprender. Vai dar um tutorial no YouTube. O barulho dessa moto eu acho massa demais. Ela tá na versão Sport. 900 cilindradas. Vou dar uma voltinha até o shopping. Tá frio? A cabine da GoPro. A GoPro, e eu preciso daquele cabine para transferir as imagens do computador. Nossa, parece que aqui tá mais bloqueado por causa do lado aqui. Eu vou descer aqui, vai voltar embora. Não vou estar filmando, não, que tá muito frio. Eu dou uma esticadinha lá embaixo, né? Pra matar a vontade. Mas o frio tá muito frio. Tá ruim de dirigir esse frio. O aquário do Pantanal, ó. Pra quem não conhece, em Campo Grande. Eu vou ter que vir aqui de novo trazer meu filho. Aqui no domingo antes, gente, mas também tem blitz, não dá pra passar de moto aqui não por causa do escapamento. Tá muito frio hoje, tá ruim de andar. Vai vir dar uma voltinha mesmo pra dar uma saída de casa, que eu não andei de moto hoje. Aí a gente fica ansioso para andar de moto. Ontem, lá de semana, a gente estava no acampamento da igreja. Aí eu andei, levei ela lá, andei com ela na estrada de chão, mas não é a mesma coisa, né? Ela tá toda suja, a Elisa, amanhã tem que lavar ela. Aí embaixo eu vou dar uma esticadinha com ela. Mas tá muito frio, tá ruim, ó. Tá todo mundo de casaco, todo mundo achando esse cara doido de short e camiseta. Tá frio demais da conta.
Na quarta marcha ela levantou a frente dela. Ela mexeu na frente dela na quarta marcha, 100 e pouquinhos por hora. Essa moto é muito violenta, tá muito boa essa moto. Tá muito gostosa essa moto de andar. Aqui já tá mais calor, tá bom de andar. Lá tá muito frio. Aqui no centro tá mais gostoso. Lembrando que é só pra testar ela mesmo. Testar o áudio, como é que vai ficar também. E a imagem, né? Se ela não vai dar uma travada. E deu pra hoje, amanhã a gente faz um mais legalzinho. Bora pra casa, chega. Já deu uma volta violenta. Esse é o centro de Campo Grande, o caminhonete que a gente vai amanhã é lá embaixo. Mas a gente vai amanhã à tarde. Agora tá meio fechado, né? Tá gostoso de andar hoje. Mas tá frio. A cidade aqui à noite é tranquila, mas é de dia você não consegue andar na rua não. Sempre de olho no retrovisor, né? Se caso de uma moto estranha, você já pina. Vamos dar uma cruzadinha na frente dos carros. Esquerdinha aqui. Deu pra dar uma brincada boa, vamos pra casa agora descansar, que amanhã tem mais. Agora aqui são 10h22. Frio do caralho. Vamos mudar esse monumento aqui. Eu vou colocar o brotão de volta também.